Conseguiu dominar, o Gabriel tá ali pertinho. Foi pra cima. Trouxe de novo por dentro, aí foi desarmado. Foi mais esperto ali o Henrique pra fazer o corte. Olhou pra dentro da grande área, lá vem cruzamento, a bola bem aberta aqui do outro lado. Recebe o Geovânio. Foi pra cima do marcador, estica a perna do Henrique e corta. De frente ali com o Nando. Pedalou, linda finta, foi para a linha de fundo, travou de novo, escorregou, ganhou a jogada, tocou Cícero, explode a bola no Henrique. João Lucas de novo no fundo, marcação chegou. Roubada de bola de novo do time do Rio Claro, e sai na boa agora Henrique Show. Acorda aqui em Nova Serrana, sente que está na hora de participar do jogo. Egídio chega por baixo, divide o Choco. Nessa bola aí pro Rodriguinho. Conseguiu o toque por baixo. Henrique Choco tá ali pra chegar e roubar. Deixou a bola na frente e acabou perdendo. Henrique Choco tá ali. Deixou pro Rodrigo Celeste. Toque de cabeça do Henrique.